Olá, eu sou a Nina e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Tu Organizas. Eu sempre amei série de reforma, mesmo antes de ter o blog. Quando eu comecei a fazer meus vídeos, muita coisa era inspirado nessas séries, porque eu sempre assisti, assim, desde que a gente começou a ter TV a cabo, lá na casa da minha mãe solteira, ainda eu comecei a assistir e nunca parei. Aí, às vezes, eu assisto alguma série e compartilho com vocês no Instagram. E uma seguidora falou assim: "Nina, a gente conhece as séries mais famosas, como Irmãos à Obra, mas tem algumas que a gente não conhece. Você poderia fazer um vídeo dando dicas de séries?" E como é um assunto que eu amo, achei assim uma ideia genial, resolvi fazer para vocês. Então, eu separei 15 séries que são as que eu tenho assistido nos últimos tempos ou as que eu mais gosto ou algumas curiosas também e vou falar para vocês vou começar por uma série chamada Designers à Obra em inglês é Rock the Block ela tem três temporadas e por que, que eu gostei tanto dessa série ela é assim é uma quadra com várias casas iguais a casa assim que acabou de ser construída tá meio crua digamos assim e aí cada designer assume uma casa e eles vão fazendo os desafios da semana, do episódio, não lembro bem. Então, assim, por exemplo, tem o dia que é a sala de estar. Então, todos os designers vão fazer a sala de estar e aí eles vão decidir quem, quem que ganhou, quem agregou mais valor naquela casa. E no final da série, no final da, de cada temporada... É, quem agregou mais valor para aquela casa? Eles têm a mesma, a mesma casa, a mesma verba, e no final, quem agregou mais valor, a casa que foi avaliada num, né, num valor maior, então, aquele designer é o campeão. O que, que eu acho tão legal, além da série ser muito interessante, eu consegui encontrar designers que eu me identifiquei, que eu gostei do que eles fizeram, e aí eu fui atrás das séries de reforma desses designers. Então, ali você vai conhecer vários designers, um vocês vão se identificar, outros não. É muito legal. Aí para quem é gostar da, da, dessa série Designers da Obra, tem uma série que é parecida. Fiz uma lista aqui, deixa eu achar na minha lista, que é Reforma na Praia a Competição. É parecida, são também algumas casas de praia já antigas, e cada pessoa, só que daí são designers amadores. Cada um assume uma casa e eles vão reformando com o auxílio de um designer profissional. É, digamos assim, o designer da obra nota 10, para mim, o Reforma na Praia é nota 7, mas quem gostar de um vai gostar do outro também. Aí eu coloquei os Irmãos à Obra, mas ele, os Irmãos à Obra eles têm várias séries. Então tem aquela mais famosa onde eles compram. Um a casa, né? Ajudam a pessoa a escolher a casa, reformam, mas eles têm outras, como por exemplo, que é essa que eu falei é compra e venda, eles têm o lar sempre lar, te devo essa, o dobro ou nada, eles têm várias séries de reforma. E a que eu mais gosto é Irmãos, à obra O Duelo. Como que é o duelo? É assim, é cada irmão compra uma casa mais ou menos do mesmo valor e aí eles reformam as casas. Cada episódio um ambiente e no final a casa que é vendida num valor maior aquele irmão é o vencedor que é mais ou menos como a série que eu falei para vocês anteriormente mas aí é com os irmãos à obra tem uma que eles reformam assim em duas mansões coisa mais linda então é bem interessante ah esqueci de falar para vocês o designers à obra o reforma na praia e os irmãos à obra o duelo eu assisto no Prime Video Aí dentro do Prime Video tem o Discovery Plus e é lá que eu assisto. Algumas dessas séries elas passam também no Discovery Home and Health, que é aquele canal de TV a cabo. Aí na série de reforma tradicional tem três que eu gosto muito. A primeira é o de Casa Nova. Com a Erin e Ben Napier. A Erin é muito fofa. O Ben é muito fofo, eles formam um casal muito fofo. Então a dinâmica da, da série é interessante. E eles moram numa cidadezinha bem pequena que se chama Lauren. E eles reformam as casas antigas de Laurie. Então a pessoa chega até eles, quer contratar o serviço deles, quer comprar uma casa com eles. Aí eles oferecem três opções de casa, e cada casa que eles mostram eles falam assim: essa casa é de 1800 e tanto, é, quem morou aqui foram as famílias tal, a família tal. Então eles vão contando a história de cada casa. Aí a pessoa que contratou o serviço deles escolhe uma das três casas para comprar e eles reformam mantendo ali as características históricas da casa. É uma série que eu gosto demais. Ela tem sete temporadas e tem também um de casa nova, cidade renovada, que eles foram para uma cidadezinha bem pequena com a ideia assim, de renovar a cidade. Mas é claro que eles não reformam a cidade inteira, eles reformam uma rua, eles reformam uma loja, alguns pontos principais da cidade eles reformam e eles estão gravando mais uma nesse sentido que vai ser a segunda temporada que eu não vou perder. A série de Casa Nova vocês vão encontrar ou no Discovery Plus ou no Discovery Home and Health. A segunda nesse estilo mais tradicional de reforma que eu gosto é a Karen e Mina. Então, ó, Reforma em Família com Karen e Mina. Em inglês o título é Good Bones. Ele tem seis temporadas e é assim: a Mina ela encontra umas casas em Indianápolis bem velhas, assim. Nossa, ela entra assim, aquelas casas que morador de rua passou a morar lá então, umas casas sujas com tudo de horrível que vocês podem imaginar dentro da casa. E ela reforma e transforma a casa. O design da mina eu não gosto 100%, mas eu gosto muito da dinâmica da série, do ritmo. Então ela entra com a mãe dela, a mãe dela é muito engraçada, quer guardar coisas da casa que às vezes ela fala: ai não, mãe está suja, não guarde. Tem o irmão que é engraçado também, que ajuda na demolição. Então toda a dinâmica da série é muito interessante. O Reforma em Família com Karen e Mina vai assistir no Discovery Plus e tem seis temporadas. E a terceira série dessas mais tradicionais de reforma, que eu gosto também, é a Restaurando Casas com Dave e Jane. A Dave e o Jane são um casal, moram numa fazenda, então eles mostram um pouquinho da fazenda deles, da família. E aí as pessoas contratam eles é, para reformar, geralmente a casa que eles já têm. E aí eles vão lá, fazem a reforma assim entre as três é a que eu menos gosto mas eu ainda gosto bastante e também é do Discovery Plus ou Discovery Home and Health a maior parte dessas séries que eu tô falando para vocês eu assistia no Discovery Home and Health só que tinha que dar sorte de eu ligar a TV e estar tá passando aquela série Aí um dia eu vi uma propaganda de uma série que chamava Reforma na Ilha com Brian e Família. E eu nunca passava aquela série, eu tentava descobrir ali que dia ia passar. Acabei assinando o Discovery Plus, que daí no streaming você assiste como você quer, no tempo que você quer. E essa Reforma na Ilha com Brian e Família é bem interessante porque eles compram um resort que está abandonado há vários anos acho que se eu não me engano, 13 anos para restaurar. E aí, eles vão com a família para lá e reformam. Há tantos anos ali abandonado, tem muita coisa para consertar. A série em algum momento acaba sendo um pouquinho mais nervosa porque ele e a esposa acabam brigando algumas vezes. Mas eu gostei. E aí, quando eu fui pegar aqui as informações para vocês, eu descobri, mas eu não tenho certeza ainda, eu vou falar para vocês lá no Instagram amanhã. Que parece que o Reforma na Ilha com Brian e Família tem mais temporadas, só que elas não estão disponíveis no Discover Plus. Mas eu vou descobrir onde é que tem e vou assistir, porque eu gostei. Nesse estilo de série de reforma de hotel, pousada, tem um que chama Estilo à Beira da Estrada e tá na Netflix, que eu sei que muita gente assina Netflix. E é assim: são duas amigas, elas compraram um hotel de praia. E aí elas vão reformando, e daí no meio ali aconteceu o coronavírus, elas tiveram que pausar, mas é interessante porque elas pegam um hotel simples, decadente, e deixam um hotel bem bonitinho. Deixa eu passar agora aqui para ver se eu não pulei nenhuma. Ah, tem uma que eu que assim, não é uma série das melhores que eu já assisti, mas eu maratonei porque eu achei muito interessante. Então é uma família que compra uma funerária. E a mãe da família que faz todo o design, ela tem umas ideias assim muito malucas, tipo fazer um bar num caixão. Eu não me identifiquei com o design, mas eu gostei muito do ritmo da série, deles eles colocam se a casa é mal assombrada ou não. Então, é interessante para quem gosta de série de reforma. Eu acho que é uma série mais de entretenimento do que de reforma, essa. Mas eu gostei também, tá no Discovery Plus. Também no Discovery Plus tem uma chamada Reformando Fachadas Quarteirão, que eu gosto. Então é um designer chamado John. As pessoas chamam ele com a casa ali bem feinha, bem sem graça. E ele transforma aquela casa. 90% das coisas que ele faz eu gosto. E acho assim, fico pensando: nossa, não, como que ele pensa em, em todas essas coisas? Eu não pensaria. Eu acho que a reforma da fachada é muito difícil. Então eu gosto de assistir ele pra ir me dando ideias lá pra praias. Eu fico pensando: o que, que eu posso fazer lá na casa da praia? Essas são as séries que eu me inspiro, que eu assisto no meu tempo livre. Pra vocês verem como eu gosto de reforma, de decoração, que até no tempo livre eu tô coladinha nas séries de reforma. Eu quero saber se vocês também têm indicações para mim. Adoro conhecer série nova e às vezes a gente acha que conhece de tudo e descobre alguma bem diferentona por aí. Espero que tenham gostado, muito obrigada por terem assistido. Um grande beijo e até o próximo vídeo.